We've had 350 sailors almost from 50 countries. We've run a complete Olympic schedule in terms of racing, and we've tested 6 race areas. We've tested all the race management, all the communication systems, and I think everyone is going to go away from this test event very happy. I have to say it's very great to be here. It's the people are great, the event was great, and everybody's trying, and it feels like you're in a warm surrounding. O evento em si está de parabéns, acho que a gente não tem nada que reclamar. O ambiente estava legal, todos os voluntários super ajudaram, super torceram pra gente, então a gente sente carinho muito por perto e a torcida de todos é muito legal. Eu acho que o principal desafio, não só nesses eventos, mas todos que estão sendo, é a gente colocar em prática aquele que a gente planejou. I think the event's been run really, really well. The organizing committee have done a great job. Everything seems to, from our point of view, run really smoothly. Foi excelente. A gente teve boas regatas, a gente teve vento, a gente conseguiu completar todas as provas. It's very tactical. Not just need that speed. You have to be about what we will do, and very interesting for competitors. Agora é ajuste fino. O caminho está traçado, a gente sabe o que fazer agora durante os jogos e estamos prontos para fazer o nosso melhor ano que vem.